Oi, Carol, vem aqui, vem aqui. Vem aqui. O que que você falou? Não, mas peraí. Não precisa abrir ainda. Não, eu tenho que pegar minhas coisas. Aí você ajuda eu. Aonde que o papai vai? Aonde que o papai vai? Trabalhar. Papai tem que trabalhar. É isso mesmo. O que que o papai vai colocar? Corrente. Não é essa, é outra. É outra corrente. Isso. É essa corrente pro papai. Obrigado. O relógio. Relógio. O azul. Isso. Relógio azul. E a carteira. Carteira do papai. É, tem que pegar a carteira aí do papai. Cadê a carteira? Isso. Isso aí. Tá. Obrigado, viu? Agora eu vou pegar minha mochila e daí o papai vai trabalhar, tá bom?